Como vede, vede kickbox, público e história, ai de me dizer história. Ah, que isto é comédia. Dona Ana, olha aí, com o público. Ai de me dizer história, ai é burro, só uma olhadora. É, para o que está a ti vai, mas é discutir mais do tone. Para o que está a ti vai, mas vai discutir mais. É, mas vai discutir mais. Dá você, assina a luz, assina a luz. Mas vai discutir mais do tone. Petro, já lhe indica. Tchau do bosco. Tchau do nervo, tchau do bosco. Já lhe indica. Você vai em vez. Freni si gjilja ku po. Mos më mirë, mos më mirë, mos më mirë. Qësh kë nërë më vlasë?